Boa tarde, galera! Beleza! Como vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, mano! Falei boa tarde, já tá ficando de noite, mas já é boa tarde, boa noite, sei lá! Eu sei que é o seguinte, eu tenho que conversar com vocês. É em cima da XJ, não vai conversar. É, mano, tem que ir lá no centro e tem que deixar a minha XJ lá pra trocar o disco da embreagem, galera. Ô, que tristeza, hein? Mas é, eu vou conversando com vocês um assunto que aconteceu aí. Muito chato, sabe? Que, mano, eu tive que deletar um vídeo do canal, galera. Tive que deletar um vídeo. Foda isso, né, galera? Isso é triste. É complicado, tá ligado? Deletar um vídeo, mano, é tenso. Mas vou explicar o que que aconteceu e o porquê que eu removi esse vídeo, né? Provavelmente esse vídeo eu acho que já até voltou pro canal, que é o vídeo lá testando a fidelidade da ficante, né? E o que que acontece? O que que acontece é o seguinte, galera. Eu postei o vídeo e tal, e passou assim uns 20 minutos, mano, que tava no ar. E quando a gente foi ver, eu e vocês, vocês começaram a comentar e tal, que o número da minha ficante, ex-ficante, sei lá, tava aparecendo. E tipo assim, mano, eu tinha revisado o vídeo, tinha olhado o vídeo. Olha o jeito que a embreagem tá ruim. Eu tinha revisado o vídeo várias vezes e tava tudo certo, mano. Tava certo nada. Na hora que eu postei o vídeo, ele já captou o telefone, meu Deus, ela já deve estar pagando os pecados, recebendo mensagem, que eu tô ligado que vocês é louco, vocês mandam mensagem mesmo, tá certo. Se não for pra causar, nem sai de casa, né, galera? Só que, mano, o rosto dela também ficou aparecendo, oh, meu Deus, ô, lasqueira, aí ferrou, hein, Mike? Pegou e deixou a cara da menina aparecendo, mano. Aí se arruma encrenca, hein, Mike? É, arruma encrenca mesmo, galera. Por quê? Eu já removi o vídeo logo na hora que eu vi que tava lá os negócios. Porque, mano, uma vez, galera, vocês lembram do um vídeo moto de rico versus moto de pobre que eu fiz lá no Igapó, sabe? E eu esqueci de tirar o telefone do vídeo, né? A menina falou o telefone dela, que não era dela. Por isso que deu mó BO. Ela passou um telefone. E esse telefone era da ex-cunhada dela, mano. A mulher tinha receio com a cunhada, sabe? É a treta das interesseiras, vai vendo. Ela tinha receio com a ex-cunhada, passou o telefone pra mim, não sei porquê. Aí beleza. Aí ela levou tão a sorte grande, mas tão a sorte grande, que eu ainda esqueci de tirar o telefone do vídeo. Aí ela conseguiu ferrar com a ex-cunhada de vez. Por quê? O vídeo bombou, tá ligado? O vídeo tava, mano, tava top, tava tudo lindo, beautiful. E vocês curtindo e tal, o vídeo e tal, tá, tá, tá. Só que o telefone dela tava rolando lá. Aí o que que aconteceu, mano? O vídeo tinha uns 30 mil comentários. 30 mil, não tô aumentando a história nem mentindo. Tinha uns 30 mil comentários. Desses 30 mil, 15 mil era falando que anotou o número da mina e que tinha mandado um zap. Falei, meu Deus do céu. Tio, passou um tempo, mano. Essa mulher pegou o celular dela e recebendo muita mensagem, né, mano? Recebendo mensagem pra tudo que é lado. Ela pegou o celular dela e foi na justiça, mano. Ela me processou. Oh my god. Deu ruim, hein, Mike? Processaram você, hein, Mike? Tá tendo na balada ali, vamos ver. Quero ver que tá aí na balada. Tô curioso agora, galera. Vamos ver. Balada essas horas, 7h30. Tem uma galera country ali. Uhul. Pula boi, pula cavalo. Tem movimento na balada essas horas, cê é louco. Vamos vazar daqui. Vamos lá, ó, levar a XJ pra arrumar. Voltando. Não para de falar, Mike. Que daí aconteceu o seguinte, ela pegou e me processou por causa do vídeo, mano. Porque eu divulguei o telefone dela. Divulguei. Que na verdade não fui eu que falei o telefone dela. Quem que passou o telefone dela pra mim foi a ex-cunhada. E aí virou aquele rolo, tio. A minha brava, tava recebendo mensagem. Os inscritos loucos da cabeça que vocês são.
Tinha gente que mandou foto do negão do WhatsApp pra ela. Negão da picona. Mano, ela ficou brava. Ficou brava. Quando eu falo que ela ficou brava, eu não tô aumentando a história. Ela me processou, mano. Me processou, tio. E aí o que aconteceu? Esse negócio do processo aí, galera, eu não falei nada pra vocês, sabe? Eu preferi pegar e deixar quietinho. Pra não passar um negócio ruim assim pra vocês, sabe? Pra ficar sempre aquele clima de harmonia, de alegria aqui no canal e tal. Então resolvi nem falar nada. Mas nesse processo aí, mano, foi solicitado que eu removesse o vídeo. E eu deletei o vídeo. Esse vídeo, ele não existe mais no canal. E eu também não posso mais postar ele. É, pra você ver os altos e baixos que eu passo com esses vídeos das interesseiras aí, galera. Teve uma vez que eu peguei e deixei uma menina a pé, e o vô dela era dono de metade de Londrina. O cara me ameaçou, enfim. Eu falei, ah, mas não tem culpa, né, mano? É só rolo, galera. Então, filho, depois disso aí, mano, na hora que eu vi que o vídeo que eu postei tava mostrando o telefone e o rosto dela, eu falei, não, vamos pegar e vamos tirar ele do ar agora. Porque senão o negócio vai ficar feio, tá ligado? Aí o que que acontece? Eu tirei, editei, pá, fiz tudo de novo, bonitinho, revisei, olhei, cabo a rabo, tudo certinho. Certinho mesmo. Pra ver se não tinha nada de errado, né? Aí não conseguiu postar o vídeo de volta. Ah, graças a Deus, né, galera? Mas o último não teve jeito, filho. O último deu ruim mesmo. Porque ela pegou e foi na justiça, mano. É, ligou pro Batman. Não teve jeito, deu ruim o negócio. E tá um frio aqui que, pelo amor de Deus, mano. Minha moto não tem xenon, mas eu tô com xenon aqui já. Na blusa aqui, os farol meu tá aceso, mano. Que frio. Ah, só não tá mais frio que o coração das minas, mas tá frio, hein, mano. E, mano, tive que remover o vídeo, galera. Tinha um monte de gente perguntando aí e tal, o que que aconteceu. Então esse vídeo aqui é pra explicar pra vocês entenderem o que rolou. Porque eu acredito que o vídeo deve ter chegado aí pra umas 200 mil pessoas. O vídeo tava com 40 mil visualizações. Mas o YouTube deve ter entregado aquela uma merrequinha de notificação. Então coloca aí que mais umas 50 mil pessoas pegou e recebeu a notificação. E fora a galera que tava assistindo um vídeo e do nada o vídeo ficou indisponível, porque eu removi, entendeu? É, mó B.O. isso aí, mano, mó B.O. mesmo, mó B.O.zão. Mas tamo aí, né, galera? Firme e forte, Deus no comando, mano. Nós não para, tá ligado? Vários vídeos aqui no canal ainda pra vocês. Isso pode ter certeza que eu ainda vou atrás de outras meninas interesseiras também. E falando nisso, a gente tem que fazer os outros tipos de vídeo aí também, né, galera? Comenta ideia aí que vocês tiver pra gente tá fazendo. Porque eu pego e leio todos os comentários, mano. A galera que duvida, fala que eu tô mentindo, Mike. Larga a mão de ser mentiroso. Você não lê todos os comentários, mano. Eu leio. Lógico que eu leio. Só que também, se tem 20 mil comentários num vídeo, é lógico que às vezes um comentário ou outro eu posso perder de ler. Mas na hora que o vídeo tá lá, vocês estão comentando, eu tô assistindo em tempo real os comentários, galera. É sério, mano, sério mesmo. Então comenta aqui a ideia que você tem aí, o que você acha legal e tal, que a gente pode estar fazendo. Só não vale comentar a ideia que os outros caras fazem por aí, né, galera? Porque copiar o vídeo dos outros não tem graça, né? Tem que criar, entendeu? Então comenta aí que vocês vão ver, o negócio vai ficar louco. Mas demais a gente tem que fazer um vídeo com a Letícia também, né? Da gostosa da XJ, faz tempo que a gente não faz esse quadro, eu e a Letícia junto. E a gente sempre tá fazendo aí muito vlog e tal, né? Um vídeo assim ou outro. Negócio mais tranquilo. Com esse negócio aí de Family Friend no YouTube. Mas também, eu vou falar pra você, foda-se o Family Friend agora, porque o negócio tá feio, mano. Eu fiz um vídeo dando flor pra Letícia. O YouTube não cortou falando que o vídeo não é adequado pra todos os anunciantes? Desde quando você dá flor pra uma mulher de surpresa só pra arrancar um sorriso do rosto? Não é familiar, não é legal. Pô, mano, minha mãe gosta. Só se a mãe de quem organiza isso não gosta, tá ligado? Mas, mano, negócio mó de boa. Aí desanima, galera. E aí, tipo assim, fica naquela, né? Porque esses vídeos assim que aparecem, esses negocinhos amarelos, de que cortou a monetização, eles prejudicam o canal. Não prejudica, tipo assim, de...
o vídeo no bomba e tal. Prejudica porque eles acabam levando outros vídeos juntos e condenam o canal inteiro junto de uma vez. Isso que é foda. Mas enfim, galera, vou encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, não esquece, deixa o like, se inscreve no canal, deixa seu comentário aqui abaixo que eu vou estar lendo, beleza? Muito obrigado todo mundo que está acompanhando e até a próxima, hein? É nóis, valeu, fui! Meu!